Gente, muito bom dia. Eu quero saudá-los, falar da minha alegria de estar aqui participando desse congresso, agradecer ao congresso, à organização do evento e ao IDP pela colocação do tema cooperativismo num congresso de direito constitucional e de justiça social. Então, eu sou grato aos organizadores por nos contemplarem no nosso ano, no ano internacional do cooperativismo, com uma mesa dessa posição, e fico muito feliz de estar aqui nessa mesa. Principalmente, porque eu estou aqui nessa mesa com o coordenador jurídico da nossa instituição, o Paulo. É uma honra, Paulo, ter você coordenando essa mesa. E estar aqui com Roberto Rodrigues. Vou contar para vocês que estar com o Roberto e falar depois do Roberto Rodrigues é uma missão dura. É mais ou menos como um padre falar depois do Papa, vocês manjam isso. Então, é mais ou menos isso. O Roberto, acima de tudo, é um amigo, é um companheiro, mas é um grande líder, é uma grande referência do movimento cooperativista brasileiro e mundial. O Paulo disse ali, o Roberto, depois que foi presidente da OCB, e pelos espaços e pela maneira como as coisas foram conduzidas no Brasil, ele ficou conhecido mundialmente e foi presidente da Aliança Cooperativa Internacional, desse organismo mundial. Foi o único não europeu que presidiu essa organização. Foi só essa ocasião onde teve um não europeu que presidiu, e o único também do setor ligado ao setor agrícola. Então, o Roberto tem um reconhecimento mundial pelo trabalho que ele tem feito no cooperativismo, como professor, expulsoriamente, agora não é mais professor, mas o Roberto tem uma história muito forte no cooperativismo. E essa história é tão forte que o Roberto agora, quando a ONU reconheceu o ano internacional, foi chamado pela FAO, que é um organismo também da ONU, e pediu para que o Roberto assumisse esta função de embaixador mundial do cooperativismo, reconhecendo que o cooperativismo é uma ferramenta importante para a paz, para a democracia, mas, acima de tudo, para o combate à fome, que é a grande missão da FAO. Então, o Roberto tem, além das missões normais, que já são muitas, agora essa missão de rodar pelo mundo, difundindo essa doutrina, essa ideia, e está trabalhando. Então, é uma honra estar aqui, Roberto, mais uma vez, junto com você. E fica complicado falar depois dessa sua explanação. Como você disse, estava para falar muitas semanas, muitos semestres sobre isso. Mas acho que fica complicado da gente inteirar isso. Queria cumprimentar o Almada, que também é um grande amigo, grande companheiro. O Almada é presidente do Banco Cooperativo do Brasil, vai ser descrito. Mas o Almada é um grande profissional, um grande executivo do movimento cooperativista, que nasceu profissionalmente dentro do movimento cooperativista, ligado ao cooperativismo de crédito, e vem crescendo nisso. Hoje ocupa o cargo de presidente do Banco Cooperativo do Brasil, um banco das cooperativas de crédito ligado ao sistema. E o Almada, que começou profissionalmente como executivo, durante toda essa vivência, tem se tornado uma pessoa de coração cada vez mais cooperativista. E tem sido um grande estudioso, uma pessoa que se dedica muito ao cooperativismo. Eu quero aqui dizer da minha alegria, Almada, de estar nesta mesa com você. Mas, gente, eu vim aqui para não atrapalhar muito, porque nós estamos na frente de dois craques. Eu combinei com o Paulinho, o Roberto até se surpreendeu ali, porque o tempo dele ia esgotar, e eu pedi para o Paulinho, falei, Paulinho, deixa correr, eu encurto minha prosa, deixo o Roberto falar um pouco mais, e depois também curto mais um pouquinho para o Almada,
para poder explicar um pouquinho mais para vocês sobre esse grande fenômeno que é o movimento do cooperativismo de crédito, especialmente no Brasil, que a Almada vai estar tratando com a gente, que é importante, isso está na vida de vocês. Então, vocês viram a visão conceitual com o Roberto, vão ver uma questão prática, vivencial, do cooperativismo de crédito brasileiro. Eu só quero contar para vocês sobre essa grande oportunidade que nós estamos tendo, que é o reconhecimento do ano internacional. E queria contar para vocês que isso aí não é uma novidade. Desde que o Roberto, quando saiu da CI, saiu da OCB, foi para a CI, ele vem cuidando, e o movimento cooperativista vem se aproximando dos organismos globais. Se tornou um órgão consultivo das Nações Unidas. As nações recepcionaram o movimento cooperativista como um consultivo, tendo direito a participar das assembleias das Nações Unidas, sem direito a voto, mas com direito à participação na Assembleia das Nações Unidas. Isso desde a época que Roberto era presidente. E desde essa época a gente vem trabalhando para um reconhecimento global do cooperativismo. E o cooperativismo, se reconhecido numa Assembleia das Nações Unidas, ganhará força, ganhará espaço, ganhará pertinência para disputar marcos legais regulatórios nos países em desenvolvimento, vai criar musculatura melhor e vai criar toda uma condição para o cooperativismo ser reconhecido e desenvolvido no mundo inteiro. Esse trabalho vem sendo feito, mas é complexo. Nas Nações Unidas, toda vez que você propõe uma questão, tem 200 propostas de ano, de reconhecimento do ano. É uma questão complexa. Os interesses regionais, os interesses políticos, os interesses econômicos acabam predominando nas correntes disso e o cooperativismo nunca tinha essa condição. Por que que nós fomos reconhecidos com 2012 como Ano Internacional do Cooperativismo das Nações Unidas? Por uma questão que vale a pena a gente contar, porque não é por acaso. A realidade, isso aconteceu numa decisão da Assembleia da ONU de 2009, por causa exatamente de um segundo movimento de crise global, que o Roberto contou aqui da Revolução Industrial, que foi a crise de credibilidade econômica de 2008, que se iniciou em 2008. Vocês se lembram bem da quebra do banco Lehman Brothers em Nova York, e que a partir desse setembro de 2008 entrou nesse parafuso o mundo econômico, o mundo da confiança, da credibilidade global. E as instituições não conseguiram segurar as ondas da credibilidade. Isso aconteceu e gerou todo esse movimento que ainda perdura, tem reflexos e ainda terá reflexos por mais anos. Mas neste momento, gente, o cooperativismo teve uma posição diferente no mundo todo. E esta condição de diferença do cooperativismo e o comportamento do cooperativismo, naturalmente, criando mecanismos de mitigação dos efeitos da crise, onde ele estava presente, isso começou a acontecer no mundo inteiro. E países e governantes sérios do mundo inteiro puderam perceber que essa diferença cooperativa era uma coisa comum, e que a coisa era muito forte. Para vocês terem uma ideia, com a quebra do Lehman Brothers, nos Estados Unidos, o país mais capitalista do mundo, houve uma fuga de capital dos bancos privados. E as pessoas precisavam buscar um lugar para botar o seu dinheiro, o seu salário que iam receber, botar a sua poupança. As cooperativas de crédito americanas, sistema Credit Union, né, Amada? Receberam um incremento de 40% nos seus depósitos nos 30 dias subsequentes à quebra do Lehman Brothers. Então, quem teve a confiança da população americana para receber os depósitos foram as cooperativas de crédito. No mundo inteiro isso aconteceu. Na Alemanha, que é o país que menos foi impactado pela crise financeira,
é onde tem o melhor sistema organizado de cooperativas de crédito do mundo. E as cooperativas de crédito hoje são praticamente 50% da movimentação financeira alemã. Foi quem segurou o rojão, gerou confiança para manter essas instituições sérias. Não é que não teve problema com cooperativa de crédito, não. Teve também. Mas, no geral, a presença das cooperativas de crédito foi fundamental. E isso em todos os setores. Eu estou falando aqui da área financeira, mas aconteceu também na área agrícola. E vou dar um exemplo para vocês. O 2008, e eu sou agricultor, como o Roberto, foi o ano que era o ano para ser o ano do século. O mercado dizia, produza que eu quero comprar. O mundo falava isso para a agricultura mundial. Produzam, o que vocês produzirem eu compro. O mundo precisa de alimento, o mundo está crescendo, os países em desenvolvimento estão abrindo mercado, o Brasil está crescendo, produza. E nós fomos para a cabeceira da pista e começamos a acelerar. A hora que chegou em setembro, a hora que a gente estava engatando a nossa safra, atravessou um elefante no meio da nossa pista. Entrou a crise econômica e o mundo desabou. E os mercados desapareceram. E tudo que a gente investiu, tudo que a gente acelerou para andar, nós tivemos que frear, tivemos que parar. E os bancos sumiram. Ninguém financiava mais. Não tinha crédito para financiar. A gente esquece as coisas muito rápido. Não tinha crédito, os bancos não queriam financiar mais. E você estava com o trator no lugar, com o óleo diesel comprado, com o fertilizante comprado, e não tinha quem te financiasse a produção. As cooperativas estavam se instalando, preparando seus pintinhos para alojar nas granjas, para virar frango, para virar comida, com as porcas produzindo leitões para serem alojados, para produzirem carne suína, comprando vaca, incentivando, formando pastagem para produzir mais leite. Todo o processo estava armado e o mercado desabou. Desabou a ponto de presidente de cooperativa. Teve um presidente de cooperativa de Santa Catarina que ligou para mim um dia e falou, Márcio, não tem uma geladeira vazia mais em Santa Catarina, porque onde tem um espaço eu botei um frango da cooperativa. E eu não tenho mercado. Eu vendia não sei quantas mil toneladas de frango para o Japão durante os últimos 5 anos. Em outubro eu vendi zero, em novembro eu vendi zero. E eu estou com o esquema armado para produzir. O que eu estou com... Deu a crise, bateu. E as cooperativas, as empresas privadas, o que fizeram? Pura e simplesmente não alojaram o pintinho, não compraram mais leite, deixaram a coisa parada. O que a cooperativa fez? Ela tem compromisso com o cooperado. Ela continua alojando. Botou frango até na geladeira da casa do presidente da cooperativa. E não tinha mercado na Europa, no Japão, na Ásia. Foi para o mercado interno brasileiro, abriu entreposto em Recife, em Belém. Foi para o interior do Brasil. Foi para países da América Latina vender frango. E abriu, expandiu o mercado e se virou. Deus sabe como, e a gente sem crédito, garantindo o produtor o crédito, às vezes com sacrifício próprio da cooperativa, e fez com que esse processo não parasse. Essa cooperativa de que eu estou falando, vou fazer aqui propaganda dela, é a Cooperativa Central Oeste Catarinense. Marca Aurora, que hoje é conhecida no Brasil inteiro, mas ela se tornou mais conhecida justamente para poder reagir a essa questão da crise. É uma cooperativa que tem 72 mil famílias na base produtora dela. Então, estou contando, a cooperativa tem compromisso com a base, reagiu, mitigou os efeitos da crise, ajudou o processo. As nossas cooperativas de crédito, a Almada participa diretamente disso. Para vocês terem uma ideia, são pequenininhas dentro do sistema financeiro nacional. Mas no último trimestre de 2008... primeiro trimestre de 2009, o sistema financeiro nacional meteu o pé no breque e recuou. E todos vocês perceberam isso. Recuou 6%. Sabe quanto que as cooperativas recuaram?
nem um milímetro. As cooperativas avançaram, no mesmo período, 22%. 22%. O movimento cooperativista de crédito brasileiro. Por quê? Porque a cooperativa tem compromisso com o cooperado. Ela tem coração, é empresa de gente, não é empresa de capital. O Roberto deixou isso muito claro. E o compromisso dela é diferente. É diferente do compromisso comercial, do acionista da empresa, que está cobrando o seu resultado econômico. A cooperativa tem compromisso com a pessoa cooperada e com o resultado do cooperado. Isso aconteceu. Aconteceu no Brasil, aconteceu na Itália, aconteceu na Alemanha, aconteceu no Japão. E essas reações é que causaram o impacto global. E eu tive a honra de participar da Assembleia das Nações Unidas, que elegeram o ano internacional. E todos os discursos dos líderes de países do mundo inteiro foram nesse sentido. Os governos perceberam com clareza que o cooperativismo tem um trabalho mitigador dos efeitos de crise. E com isso nos deram o ano de 2012 como um ano internacional. E é importante a gente ter esse ano de 2012. É importante que a gente tenha reconhecimentos como esse do IDP, para que a gente possa tocar um pouco a caixa, fazer um pouco de barulho, mostrar um pouco mais essa diferença, porque nós somos meio patão nessa história. Nós botamos um ovão bonito, mas nós cacarejamos muito pouco. E o cooperativismo precisa falar mais dessas suas belezas, dessas suas diferenças, e que já são grandes, mas precisa ser motivada, precisa ser divulgada. Para vocês terem uma ideia, hoje, a agricultura, que é o principal negócio do Brasil, pouca gente sabe disso, mas não existiria agricultura no Brasil se não fossem as cooperativas agrícolas. Este ano de 2012, e provavelmente o ano de 2013, 48% da produção agropecuária brasileira será trilhada por uma cooperativa. 48%, ministro. Metade da agricultura brasileira. Que nasceu dos pequenos produtores, do agricultor familiar, do agricultor médio, e que foi organizada pela cooperativa e que foi trilhada ao mercado. O nosso movimento do cooperativismo de crédito continua crescendo. Ainda pequeno, mas eu recebi números consolidados que o Almada vai passar. Me passaram ontem. Só para vocês terem uma ideia, em depósitos, o sistema financeiro nacional cresceu, o sistema financeiro tradicional, mercantil, cresceu nesse primeiro semestre do ano 2,33%. As nossas cooperativas cresceram 21,22%. Estou falando da média consolidada de todas as cooperativas de crédito que nós temos, que hoje em torno de 1.200, né, Almada? Espalhadas pelo Brasil afora. Então, o movimento já tem força, já tem pujança. Precisa ser reconhecido, precisa ser estudado, precisa ser compreendido juridicamente. Precisa ter marcos legais regulatórios que ampliem, que aplanem a nossa estrada de caminhada. Precisamos ter o ato cooperativo reconhecido no Congresso Nacional, regulamentado. Uma 5764, reformada, adequada à nova Constituição e ao momento que a gente está vivendo. E, por sinal, também é uma lei fantástica. A Lei 5764, ela é quase perfeita. O que ela precisa é ajustes para consolidar, porque é uma lei admirada no mundo inteiro. Então, o que nós precisamos é de gente como vocês, que estão dispostos a estudar, e são pessoas ligadas ao direito, e que nos ajudem, aproveitando esse ano internacional, para que o cooperativismo ganhe mais espaço e possa progredir. Gente, era esse o meu recado para vocês. Agradeço mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês. E cumprimento o IDP por esse espaço que nos dá e por esse trabalho que tem feito de formação de jovens na área do direito constitucional e da justiça social. Muito obrigado.